Segundo um dos mais importantes jornais dos Estados Unidos, o Elon Musk é um míssil geopolítico desgovernado. O jornal estava apoiando as medidas do ministro Alexandre de Moraes referente ao bloqueio da rede social X. Nós vamos, num vídeo bem curto, trazer para você, trabalhador e trabalhadora que segue aqui o nosso canal, uma pesquisa Atlas Intel, que foi divulgada ontem, quarta-feira. Vem para cá, venha para cá. Fique aqui, assista até o final, comente e, se você gostar, por favor, compartilhe. O Elon Musk. Você conhece muito bem. Ele é dono da Tesla, de carros elétricos. Ele é dono, dono do Twitter, né, do X, o antigo Twitter. Ele também é proprietário de uma, de uma empresa, olha bem, de exploração espacial. Que isso, Gilbert? A SpaceX. Aquela mesma que explodiu, se eu não me engano, no ano passado. Quando o um foguete gigantesco estava subindo, explodiu em dois momentos e abriu, por mais de uma hora, segundo pesquisadores, um buraco enorme na ionosfera. Nós falamos sobre isso aqui. É esse bilionário que disse que dá golpe onde quiser, ajudou a derrubar o Evo Morales, presidente da Bolívia. É esse cara que resolveu atacar a democracia brasileira. E o interesse dele qual é, Gilbert? Dinheiro. Dinheiro. Ele tem a ligação que ele tem, por exemplo, com o Javier Millet por causa do lítio, do lítio argentino. Ele quer o lítio do Brasil, ele quer o lítio da Bolívia, ele quer o lítio do Chile para fabricar aquelas baterias de carro elétrico não respeitou a lei brasileira respeita as leis chinesas respeita a lei da Arábia Saudita e por aí vai tá tendo problemas com a União Europeia com a Austrália com, com o Canadá nós mostramos aqui o Brasil foi à frente e bloqueou o antigo Twitter o X e o cara tá aí resmungando muito zangado atacou no dia de ontem Novamente, o Alexandre de Moraes aproveitou as redes sociais dele para chamar para o evento golpista do dia 7, agora de, de setembro. Mas ontem saiu uma pesquisa: Atlas Intel. maioria dos brasileiros acha que Moraes está certo no embate com Elon Musk. É muito importante. Pesquisa Atlas Intel, divulgada ontem, aponta que a maioria dos brasileiros. Avalia que o ministro Moraes do STF está certo nos recentes embates que vem travando com Musk. É, segundo o levantamento, 49,7% da população está ao lado de Moraes, enquanto 43,9% saem em defesa do bilionário sul-africano radicado nos Estados Unidos. Tem um outro detalhe: sobre o bloqueio do X, a pesquisa Atlas Intel aponta. Que a população está bem dividida. 50,9% dos brasileiros discordam da decisão do bloqueio, enquanto 48,1% concordam. Então está aí. A maioria dos brasileiros defende que Moraes está certo nesse embate com o bilionário Elon Musk. Comente, compartilhe, se inscreva. Muito obrigado e até o próximo vídeo.